Difícil é de acreditar que essa é a avenida principal que dá acesso a Iguaíba. Sem asfalto, a situação é crítica. Quando um veículo pesado trafega no local, a poeira levanta e se espalha por toda a parte. Já os motoristas de carros pequenos precisam reduzir a velocidade para não se envolverem em acidentes. Além disso, de complicado, ainda tem quem não pode andar devagar, que você sabe que o mundo hoje como é que está, né? Assalto e tudo, o cara vai devagarinho, capaz de ser até abordado por esse povo de tipo de pessoal. Esse comerciante nos revela que já perdeu até as contas das vezes que já levou os carros de sua propriedade para manutenção. A gente tem carro que roda na linha aí, que o que dá é só para manutenção. A estrada é desse jeito, a gente tem promessa de fazer a estrada nessa administração, nada feito até agora. Os muros e fachadas das casas já perderam até a cor original devido à poeira. Na casa dessa aposentada, a terra acumula. Nas portas e janelas, que só vivem fechadas, a sujeira é grande. O pó que invade os cômodos causa inúmeros problemas. Eu operei, minha vista está toda desse jeito, só dessa poeira, eu não posso nem estar aqui. Com os meninos, quando chegam as crianças aqui, a gente não pode nem estar aqui por causa dessa poeira horrível.